Aí, meu povo, estamos aqui de novo, mostrando mais coisinha que está acontecendo aqui no sítio do Botelho. Eu botei agora a plantar meu coentinho, que é o único local aqui que eu consigo fazer com que ele desenvolva. Deve ser a quantidade de sol, tudinho. Aí tá aqui, ó, essa caqueirazinha aqui. Eu plantei para ver se a semente estava boa, que eu comprei. A semente é ótima. Aí eu plantei mais essa caqueira. E aqui, ó, fiz essa aqui maior aqui. Fiz um improviso com esse isopor. E eu plantei aqui 2 fileiras. Ainda vai estourar tudinho. Já sei que a semente está aprovada. Aí, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Ele vai ter coentro aqui por um tempo, né? Outra coisa que eu quero mostrar a vocês, vou até pegar isso aqui, essa pá. Vocês lembram, né? Fazendo aqui o adubo de forma natural. Aí, essa aqui foi a primeira caixa. Vou tirar aqui a tampa. Mostra aí, mira. Aqui, ó. Olha como é que tá aquele material. Vocês lembram como é que tava, né? Olha como ele ficou. Olha que se transformou. Olha só que coisa, que maravilha, né? Então aqui tem folha, resto de casca de fruta, né? De hortaliça, tudo que se decompõe, né? Tá tudo aqui. Olha como é que tá aqui, ó, esse material. Já posso praticamente começar a usar já. E aí já vai desocupando. Porque dependendo do seu consumo de fruta, você vai ter aí, aqui um cordãozinho aqui intruso, pronto. Você vai ter um consumo bacana. Vou fechar aqui. Ó, esse daqui também é a segunda caixa. Ainda está se decompondo, mas está muito bacana. Olha só que produto, né? A gente botou aqui a bananeira, eu cortei o tronco da bananeira e a gente colocou aqui. Bananeira é potássio. A intenção nossa é fazer o NPK. Ela ainda está se decompondo aqui, vamos deixar mais um tempo. Mas olha como é que tá ficando, né? Muito bacana. Já vou poder usar aqui daqui aos dias. E esse daqui, onde tá, a gente bota tudo que é para se decompor. Eu botei hoje, eu aparei a grama, ó. Botei aqui o capim, ó, cortadinho. Embaixo desse capim aí tem casca de fruta, tem tudo que você pensar. Vai passar por um processo e vai virar. E agora eu quero mostrar uma coisa legal para vocês. Para a gente encerrar o vídeo de hoje. Vou colocar aqui. Vamos mostrar aqui a tradição. Depois de 2 anos, a gente vai se permitir, né? A gente vai mostrar aqui a vocês aqui agora. Eu resolvi fazer a fogueira aqui, porque é um local para não acender as plantas. Tá aqui, ó. O material é tudo, ó, é tudo que estava assim, tudo que estava jogado, galho, quando a gente vai fazer uma poda grande com a motosserra, aí poda tudinho, aí tá aqui, ó. Tudo que poderia ser jogado fora, a gente está usando aqui. E vai acender aí para comemorar esses 2 anos sem a festa junina, né? A tradição. Então é isso aí, meu povo.
Eu quero mandar agora um abraço para uma pessoa especial, que eu amo muito, que é o meu clone, Marquinhos. É o meu fã número 1. É o único que eu tenho certeza que tudo que eu coloco ele assiste. E fica apontando, vovô, vovô. É o meu Marco Botelho Neto. Meu Marquinhos. Marquinhos, ó, vovô te ama. No São João, se Deus quiser, der tudo certo, ele vai estar aqui com o avô dele aqui, pra gente comemorar. Pra ele ver a tradição, ver o que é bom. É o verdadeiro São João na roça. Então é isso aí, meu povo. Um grande abraço a todos vocês e até o próximo.